Baku nunca desaponta os fãs da Fórmula 2. Então se preparem, os carros estão no grid e a qualquer momento teremos o início da corrida de hoje. Bem-vindos ao Azerbaijão. Este não é um circuito comum, ele nos dá um dos testes mais completos na área. O setor 1 tem curvas de 90 graus. O setor 2 fica ainda mais apertado com a presença de muros antigos da cidade. O setor 3, com apenas a curva 16 para negociar, seguida de 2,2 km grudado no chão a toda velocidade na sexta marcha até o fim. Aqui comigo está um homem acostumado à velocidade. David Valsec, que entrou para o Hall da Fama do GP2 de 2012. É muito bom ter você aqui, David. Você está gostando desse dia aqui em Baku? Com certeza, Alex. Baku é fantástica, assim como a pista. Ela se insere em meio à arquitetura espetacular da cidade, mas ainda consegue nos proporcionar altas velocidades e é um dos circuitos mais emocionantes da temporada. É importante chamar atenção, Alex, para o fato de que, apesar de serem lindas, as ruas são altamente perigosas. Esse é um circuito que requer tanto perícia quanto reações rápidas, principalmente quando se aproxima do trecho de ladeira estreita. Não vai me surpreender se virmos um ou dois safety cars durante a corrida hoje. Vamos dar uma olhada no grid de largada para a corrida. Felipe Drugovich está na pole position e é Pedro Piquet na P2. Analisando o resto do grid, nós temos Armstrong, Aitken, Juliano Alesi e Lundgaard, Aylot, Daruvala, Samaya, Artyom Markelov, Schwartzman, Mazepin, Nobuharu Matsushita, Tsunoda, Sato, Tigtum, Giotto e Mick Schumacher, Zou e Sean Glael. Nissany e Louis Deletra larga do final do grid. Com os preparativos quase terminados, vamos para a pista. Ok, aqui vamos nós. Eu sei do que você é capaz. Não me deixe na mão. Na largada, não queremos ficar parados no lugar. Parece estável por enquanto. Nós esperamos chuva.
Fique de olho nas luzes. A sequência de largada vai começar assim que o grid se formar. Prepare a embreagem. Thank you.
está com pneus super macios, Gastos. Thank you.
17 segundos.
rápida da corrida. Do companheiro de equipe atrás de você é de 29,5 segundos. Yeah.
fantástica, simplesmente fantástica. Você mereceu vencer. E com isso terminamos mais uma excelente corrida. Eu me pergunto, David Valsec, como os vencedores se destacaram dos concorrentes? A chave dessa vitória foi a gestão dos pneus. É importante lembrar que o que importa não é dirigir o mais rápido possível, é preciso ter consistência. É preciso manter a velocidade durante toda a corrida, ou seja, conseguir fazer bons tempos de volta sem destruir os pneus. Foi daí que surgiu a vitória de hoje. Nossos pilotos estão vindo para a cerimônia do pódio. E é a MP Motorsport que vai levantar o maior troféu hoje. Parabéns a toda a equipe pelo desempenho fantástico. Depois desta etapa do Campeonato Mundial, as coisas ficaram assim na tabela dos pilotos. Bom resultado para Felipe Drugovich, que aumenta sua vantagem no topo do campeonato. E então, David Valsec, quem você acha que foi o melhor piloto do dia? Meu voto tem que ser para o Callum Ilott. Ele está criando uma reputação de corridas seguras e consistentes. E fez valer a sua reputação hoje. Vamos falar das equipes, então. A MP Motorsport abre mais distância na liderança. Depois de todo esse drama, não deixem de estar conosco na próxima corrida. Esperamos ver vocês de novo, hein? Até lá!